Pessoal, eu sou o Ed e esse é o canal Ed Drones. Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. O que vocês acabaram de ver é nada mais, nada menos do que um voo que eu fiz agorinha. Opa, salambendo aqui. Um voo que eu fiz agorinha aqui em duas das torres que tem aqui no Capuava. Você viu ali que eu passei próximo ali do fogo, quase virei churrasco, uma aventura e tanto. E agora eu quero explorar. Tô aqui do lado para explorar literalmente aqui o polo petroquímico para vocês, né? Vamos lá. Esse polo petroquímico é a refinaria chamado de Recap aqui em Mauá, tá? Hoje eu tô em Mauá. E pessoal, essa refinaria foi fundada em 1954. E hoje ela tem capacidade aqui para 53 mil barris por dia de combustível, entre gasolina, óleo e tudo mais. Eu nunca tinha visto essa refinaria de cima. Olha que coisa bacana, galera. Show de bola demais. Olha isso. Caramba, eu não sabia nem que tinha água aqui. Eu passo muito tempo aqui. Por muito tempo eu passei aqui ao entorno dessa refinaria. Passo até hoje. E nunca imaginei que tinha água aqui dentro, né? E olha só, olha a quantidade de água, de maquinário aqui. É muito grande, pessoal. Ela tem quase 4 quilômetros de área aqui total. Eu fui pesquisar para ver se ela era a maior do Brasil, mas a maior do Brasil fica em Paulínia, com cerca de 9 quilômetros. É muita coisa, pessoal. Vamos dar uma chegadinha aqui. Dar uma olhada de perto aqui, porque eu sempre tive vontade de ver de perto, de entrar, porque você vê lá da avenida, mas você não consegue ter essa dimensão, não consegue ter essa noção. E eu achei muito bacana. Olha só, vamos chegar aqui para ver o que que tem de perto aqui. Eu quero ver de pertinho o que que tá acontecendo, o que que não tá. Eu já tô relativamente longe aqui, tá? Quase 1 quilômetro de distância. Olha, parece uma cidade. Que bacana, uma engenharia aqui extraordinária. Olha só, galera. Que bacana, hein? Como o ser humano é capaz de fazer tudo isso, hein? Caramba. Muito legal. Olha isso. Show de bola. Vou tentar aproximar aqui. Ver como é que fica aqui. Eu acho que o zoom tá meio desfocado aqui, hein? Deixa eu tirar aqui. Vamos acertar esse foco aqui. Um pouquinho mais pra cá. Pera aí, pra direita aqui. Agora eu vou dar mais um zoom pra ver se consigo acertar esse foco aqui, porque o zoom hoje vai ser primordial aqui. Vamos lá. Zoom no máximo. Embaçou. Opa, pronto, focou. Agora sim. Ah, essa é a qualidade que a gente consegue aqui xeretar, bisbilhotar e analisar aqui toda a refinaria petroquímica aqui que pertence a Petrobras aqui de... Essa fica em Mauá. E ela atende aqui toda a região do Grande ABC e parte da Grande São Paulo, claro, né? Porque a produção dela é muito grande. Mais uma aqui, vamos dar uma chegadinha aqui. Caramba, pessoal, esse vídeo aqui, vou falar pra você. Dá medo de ficar perto aqui desse fogaréu aqui, viu? Aquilo que eu mostrei aqui pra vocês nesse comecinho aqui, pessoal, eu quase virei churrasco literalmente, hein? Vamos dar uma chegadinha mais perto aqui? Vamos dar uma olhada. Eu sempre quis ver como que era aqui em cima, aqui. Como que era essa torre que saía esse fogo aqui. Como que era em cima? Se tinha... O que que tem em cima? Tem carvão? Tem eletricidade? O que que é que faz esse fogo aqui? Então vamos xeretar aqui, vamos bisbilhotar agora. Vamos chegar aqui o mais perto possível para ver como que é. Olha só, é cheio de furinho aqui, ó. Cheio de buraquinho. Parece a parte de cima do de narguile. Não tem um negócio assim que o pessoal faz os furinhos para caramba. Olha isso, imagina a temperatura que isso aqui dá. Que bacana. Como é que a gente ia conseguir ver essa torre aqui de perto, de cima assim?
A gente vê por baixo lá de noite, fica bonito, fica parecendo uma tocha olímpica. Mas é muito interessante, hein? São coisas que só o drone possibilita pra gente, pessoal. Muito bacana. Vamos tentar fazer uma cena mais diferenciada aqui dessa torre. Olha isso, olha o olha quantas tem. É realmente dá a impressão que é uma cidade mesmo. É muito grande isso. É muito grande. Aí a gente descendo aqui, ó. A gente nota que essas tubulações aqui, esses canos, né, que vai dar continuidade aqui pro lado esquerdo, ó. É muito impressionante, pessoal. É muito legal. Não sei se vocês já entraram em uma dessas, se você conhece quem trabalha, se vocês conhecem dessa tecnologia, dessa engenharia. Eu realmente não conheço praticamente nada. Sou um leigo total, mas eu acho muito interessante. É bonito de ver, sabe? Eu acho muito legal. Vou dar uma exploradinha aqui agora. Olha só. O que que nós temos aqui, ó? Parece vários caldeirões aqui. Saindo fumaça aqui, olha. Tentar dar uma chegadinha lá. Pelo menos com o zoom aqui, né? O sinal falha toda hora, pessoal. Tá perdendo o sinal direto. Não sei se é por causa das torres aqui, muito ferro. Olha isso. Que coisa louca, pessoal. Isso daqui, por exemplo, é algo que não dá para ver da rua. Eu passo sempre por aqui, nunca vi. A gente só consegue ver algumas torres assim de pé. Porque você imagina, uma área dessa com quase 4 km de extensão é muita coisa. Muita coisa. Então o pessoal que trabalha aí dentro deve se bobear até se perde. E realmente é bastante. Vamos tentar ver aqui o que que tem mais aqui pra gente bisbilhotar. Vamos olhando aqui, vamos ver se a gente acha alguma coisa diferente. Na verdade, para mim tudo é diferente, né? Tudo aqui é novo, tudo é novidade. Eu tô me sentindo nem em outra cidade. Parece que eu tô em outro planeta, porque aonde eu olho tem coisa diferente, coisa interessante para olhar, coisas que eu não conheço, né? É muito minucioso. Tudo isso aqui, nada que a gente está vendo aqui é feito por acaso. Claro que tudo tem tem o porquê de estar aí, mas é muita coisa, é muito legal. Vou pesquisar com calma para entender um pouquinho mais sobre essa engenharia aqui, né? Agora eu vou tentar subir aqui, vou tentar fazer uma órbita diferenciada para deixar uma imagem cinematográfica para vocês aqui, pessoal. Vou subir mesmo. Estou subindo aqui bem alto porque as torres aqui já são altas demais. Então, para eu passar com segurança, olha só que imagem louca. Eu tenho que subir, olhar totalmente pro chão. Olha, nossa, dá a impressão que a gente. Olha, dá até tontura olhar assim de cima para baixo, pessoal. Olha que legal. Em cima do polo petroquímico aqui de Capuava, em Mauá, em São Paulo. Olha o tamanho dos carros passando lá embaixo, o tamanho da estrada que fica, da avenida, né? Muito interessante. Vamos dar um zoom aqui de cima. Tô bem alto, pessoal. Dá um zoom aqui. Tentar enxergar alguns detalhezinhos aqui. Olha só, olha quantas escadas que tem. Todas essas torres. Não deve ser torre o nome, né? Mas vamos chamar de torre, vai. Na visão do leigo são torres, vai. Essas torres têm escadas aqui pro pessoal subir, pro pessoal fazer as manutenções e tudo mais. Hoje, como é feriado, né? Eu tô aqui feriado. Não sei quando você vai ver esse vídeo, mas hoje é Sexta-feira Santa. Então acho que o movimento aqui é bem reduzido, né? Claro que ela produz, ela trabalha aqui 24 horas, porém feriado eu tenho certeza que o quadro é muito reduzido. Então hoje deve estar bem mais tranquilo. O que que é isso aqui? Ó! Nossa, parece aquele cooler de computador gigantesco. Gigantesco mesmo. Gigantesco mesmo. Olha isso, pessoal. Olha a fumaça saindo ali de cima. Você tá maluco? Você imagina o dronezinho cair dentro? Coitado.
tritura. Se a gente está conseguindo ver com toda essa riqueza de detalhes daqui de cima, de tão alto que eu tô, isso deve ser gigante, pessoal. Essas hélices aí deve ser tamanho de, sei lá, de um caminhão. E olha o tamanho aqui, olha a extensão dessa refinaria. Vamos dar mais uma olhadinha para cá. Eu tô impressionado, pessoal. Realmente eu passo sempre por essa região, passo sempre em várias direções e não tinha dimensão do tamanho dessa refinaria, se era tudo isso mesmo, o que tinha, o que deixava de ter. E eu, na minha ignorância, não sabia que tinha água para cá. E a gente está entre a zona leste de São Paulo e o ABC, né, que ela fica aqui bem no início de Mauá aqui. E eu faço sempre esse caminho para ir da zona leste para a região do ABC. E não sabia que tinha água, de verdade. Não sabia que tinha essa quantidade imensa aqui de água. Claro que deve. Que precisa ter, né? Essa refinaria aqui. Mas eu não tinha noção. E eu tô abismado com a grandiosidade disso, com os detalhes e tudo mais. Muito bacana. Vou dar mais uma chegadinha aqui, né? Nessa torre aqui. Eu não vou conseguir explorar tudo, porque 4 km, eu já tô a 1 km de distância. Realmente o sinal falha muito. Não sei se é por causa das torres, se dá muita interferência, o que que causa, mas realmente eu sofri muita interferência durante essa gravação aqui. Tentando narrar para vocês e toda hora aqui falhando e o sinal cortando, recebendo mensagem aqui, falha de sinal, falha de rádio, de imagem. Olha só. Cada voo que eu faço é a realização de um sonho, galera. Simplesmente, literalmente isso. Olha essa imagem. Que coisa linda, hein? É uma área muito grande aí que a gente precisa, né? Porque o que é feito aí, todo mundo precisa. Não tem jeito. E é isso aí, galera. Esse foi o vídeo de hoje. Espero que você tenha gostado. Eu me diverti bastante. E quero pedir para você deixar o seu like, compartilhar, se inscrever no canal, que vem coisa boa por aí, hein, pessoal. Agora eu quero terminar esse vídeo com aquele momento que eu iniciei o vídeo que vocês estão vendo agora, que é o momento que eu passei bem próximo aqui daquelas tochas, daquele fogo. Olha que bacana, eu mandei só esse pedaço desse videozinho no grupo do pessoal da Drone Pod. É uma galera super gente boa, que me trata bem, que tira minhas dúvidas, que ajuda, está fazendo um trabalho maravilhoso. Vou deixar aí a fotinha do pessoal aqui no cantinho. Procura aí o pessoal, pô. Drone Pod, você pode estudar sobre drones. Eles conversam com pessoas importantes do meio dronístico aí. E você consegue ter todo esse conteúdo de graça através de áudios aí. Vou deixar o endereço deles aí para vocês pesquisarem e falar aí com a galera da Drone Pod. Um abraço, Will. E toda a galera, toda a família Drone Pod, muito obrigado pela força aí, pessoal. Olha só. Esse foi o momento em que eu me senti literalmente um churrasquinho aqui. O drone deve ter sentido um calor danado. E é isso aí, galera. Mais uma vez, muito obrigado e até a próxima.